Todo alto. Chama na bota agora. Nossa senhora. É um trampo de 3 anos e meio atrás. Chapa do motor tá ralada, o carro é enterrado, mas tá intacta. Esse carro não tem caixa de roda dianteira. O bagulho é muito surreal, mano. Muito surreal. Rapaziada, que às vezes, mano, o carro anda trepado no chão. Olha, que eu vou mostrar pra vocês. Vendo? A gente chapeou. Escapamento original. Olha a altura do tanque. Não vi, ó. O tanque aqui, ó. Ó, minha mão, o tanque. Tá ligado? Você tá doido. Fala, galerinha, tranquilidade, mais um videozinho no canal. Pô, tô subindo esse vídeo aqui, mano, pra mostrar e deixar recordado, né? Porque uma hora esse carrinho vai embora. Vou mostrar e deixar já de recordação gravado esse cara aqui que, mano, o dono é meu irmão e o carro, mano, esse carro rouba meu coração, Zé, de coração. Que ver esse carro andando, você sentado no volante andando é, mano, vai pra lua muito fácil. Apresento a vocês o Paulinho do Betinho. No alto, Zé. Não é não? No alto, aqui é por trás dos bastidores, né? Sujo ainda. Sujo. É, senão não tem problema não. Mas eu quero mostrar a vocês quanto tempo que tá montado? 3 anos e um pouquinho, acho. 3 anos, e tem mais de 3 anos e meio. Foi janeiro. Foi janeiro. Então, eu peguei em dezembro, fevereiro, março, abril, janeiro. Em dezembro a gente começou a montar em janeiro. Então, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Julho, já estamos em julho. É. Então, tem... 3 anos e meio. 3 anos e meio o carro montado. 3 anos e meio. Isso é prova viva. O que que a gente fez nesse carro depois de montado? De suspensão, de preparação para ele andar abaixo. Nada. Só montamos e tu andou. A única coisa que se trocou foi pneu. É, e uma mudando, vez. É, foi mudando as coisas, mas... Uma vez foi o amortecedor. Não, cara, amortecedor a gente mexeu. Fiz uma vez. Por outro motivo. Foi pra trocar o coxinho. Foi alguma coisa que a gente fez. A bolsa, não sei se foi a bolsa. Bolsa, a gente trocou as duas traseiras, vou mostrar vocês. As duas traseiras, né? E o carro, mano, tá montado esses 3 anos e meio. Tudo nos conformes. A gente fez desse carro literalmente tudo. A única coisa que não é feita é a caixa de roda dianteira. É. A caixa de roda... A traseira também, né? Não, a traseira é feita. Ah, mas só um pedacinho ali. Mas essa caixa de roda traseira foi engraçada. Deixou o carro pra fazer o quê? Não lembro. Porra, meu. Eu sei que era uma parada que a gente era pra fazer sem... É, eu deixei de fazer alguma coisa. Alguma coisa rápida, quando ele chegou aqui, a gente tava fazendo as caixas de rodas. Fez a caixa. Ele entendeu nada. Aqui é foda, deixa eu fazer uma coisa, quando vira... Já era. Já tiraram, cortaram... Já cortou, já fez, é isso aí mesmo. Tem que fazer, não tem jeito. Porque ele, cara, pra deixar o carro na oficina, é, ó, uma luta. Falei, ah, tá fazendo, né? Dormir fora da garagem. É, o problema todo é ele dormir aonde? Fora da garagem, né? Fora da garagem. O problema todo é esse. Descoberto e fora da garagem. Tem que ver um vídeo desse cara no Instagram. Ele cobrindo o carro, tá com frio, meu bebê. Mas vamos lá, vamos ao que interessa. Mano, vou mostrar a vocês. Eu acabei de tirar a chapa do motor. Lembrando, é um trampo... Nem MIG eu tinha, né? Não. É um trampo de 3 anos e meio atrás. Chapa do motor tá ralada, o carro é enterrado, mas tá intacta, perfeita. Agora eu vou mostrar a vocês isso aqui, ó. Me diz um ralado. Puta merda. Como é que eu vou clarear esse bagulho? Dá pra ver, será? Me diz um ralado nesse carro. Cárter, caixa, escapamento. Escapamento ele tava comentando agora, mano. O escapamento ficou perfeito. Ó, esse aqui é o catalisador original. Ali a gente fez um chapeamentozinho do
gente chapeou a marmita, tá perfeita. As chapas tá intacta, tá ralada. Ralada pra caramba, mas a chapa a gente botou bem grossa, então tá intacta. Quadro, balança. Esse quadro já é o do Gol G5. Balança, tudo intacto, tudo bonitão, mano. Olha isso. O tanque a gente levantou. Ele. A única coisa que deu foi só uma riadinha aqui, ó. Fora isso. E isso tudo há 3 anos e meio atrás. Longarina. Caixa de roda traseira. Esse carro não tem caixa de roda dianteira. O bagulho é muito surreal, mano. Muito surreal. Rapaziada, que às vezes... Mano, o carro anda trepado no chão, encostado. O telefone desligou, mano. Mas... Botei pra dar uma carguinha aqui, já troquei. Esse carro tá aqui pra trocar óleo de caixa. Troquei aqui. Vou também dar uma dica pra vocês, quem tem Polo. E ó, voltando, ó. O bagulho pega na bainha, Zé. Olha isso. É de verdade. Mas esse fundo aqui, esse assoalho, nunca vi um ralado sequer. E ó, vou mostrar a vocês, ó. Agora no claro. Olha lá, ó. Tem ralado nenhum. Se tirar a chapa dali, ó, não tem ralado nenhum, escapamento. Ralado nenhum. Aqui, ó, falei que ia mostrar a vocês. Vendo? A gente chapeou. Escapamento original. Aí, até o escapamento é chapeado, Dindo. Aí. Tava comentando, mano. Até o escapamento desse carro ficou perfeito. Olha a altura do tanque. Não vi, ó. O tanque aqui, ó. Ó, minha mão. O tanque. Tá ligado? Você tá doido. Feito com amor e carinho, né? Trocamos o óleo agora. Dei uma olhada aqui, que eu deixei transbordar mesmo. Aqui, ó. Colocamos até o óleo. Ficou quanto tempo procurando óleo? Tempão, né? Que é o tempão, mano. Se fosse outra pessoa, bota... Só tinha na internet. Só internet. Qual o valor da internet? Pô, cara, eu lembro que deu quase 400. 2 litros de óleo. 400 prata. Aí ele achou... Aqui. Acabou com a fia aqui. E mais barato. Menos de 300. Menos de 300. E é original esse óleo aqui? Original. Tu tava falando de uma parada lá, de uma numeração, que tu, esse cara aqui, meu irmão, ele estuda o carro. Ele estuda literalmente. Aí qual é a parada que tu falou que era não sei o que, não sei o que lá, 70, 30, não sei o que? Não, a original é 75W8. 75, parece. 75, 85. E a API, acho que é GL4 que falam. Tem umas paradas que falam pra poder comprar o original. Aí tu comprou certinho. Porque quando tu vai na loja autopeça, o cara te dá um 80. Entendi. W80, 90. Aí tu queria esse aqui. É porque é mais grosso, porque esse carro não pode. Entendi. Esse carro tem que ser especificação certa. Pra tu ver que o bagulho é com amor e carinho, Zé. Você tá doido? Agora vambora, vou tacar no chão. Vou tacar no chão. Vou montar agora, já é. Trampão finalizado. Troca do óleo de caixa. E. Braço de direção. Aí. Braço de direção. E ó, todo alto. Chama na bota agora. Nossa senhora. A lata da chapa batendo no chão. Como é que tu faz pra andar agora, Dindo? Oi? Como é que tu faz pra andar? Bota pra cima e pronto. As rodas chegam, alivia. Se vocês repararam aí, ela aliviou. Ó, viu? Vai subir a traseira, ó. Parece que tá em cima de uma garrafa, né? É. Ó, o carro já soltou. Vai pra frente. Ó. Alturinha de rodagem, tá? Você tá doido? Esse carro é loucura, Zé.
Isso aqui é paixão, tá? Nossa senhora, mano. Que polo enraivado, Zé. Você tá doido. Olha isso. E é isso aí. Mais um videozinho no canal. Não deixe de se inscrever, quem não é inscrito. Deixa aquele likezão monstro. Que nós tá com a corda toda, Zé. A partir desses dias aí, vamos meter marcha. Valeu, família. Beijo no coração de cada um de vocês. E eu vou me despedir com essa cena, né? Alturinha de rodagem. Chama, garai.